Passado quase um ano da conquista do Campeonato Carioca e arrancada no Brasileiro para a classificação da Libertadores, além da Taça Guanabara conquistada nesse ano, a nossa diretoria, comissão técnica e jogadores foram visitar e agradecer o santo protetor do Flamengo, São Judas Tadeu. Márcio Braga contou a história que liga o nosso Mengão a São Judas Tadeu. Tínhamos aqui apenas um altar consagrado a São Judas e tínhamos como padre da igreja o padre Góes, o fundador do padre Góes. E o padre Góes era um torcedor do Flamengo, como todos nós somos. Mas, sabendo da consagração, desta união, a intensa entre a imagem de São Judas Tadeu e o Flamengo, ele rezava mesmo com a camisa do Flamengo embaixo da sua. E a cada dia 28 de outubro, dia de São Judas, ele colocava aqui a imagem, a bandeira do Flamengo e todos os seus filhos. No final da missa, os jogadores receberam a bênção do padroeiro, benzidos pelo padre responsável pela igreja. Yesterday and what we could be. Depois da missa, Joel Santana falou sobre a proteção recebida de São Judas Tadeu. Agradecer a proteção que vem nos dando desde o ano passado, foi o Campeonato Brasileiro, onde nós chegamos, Libertadores, e esse ano já a conquista da Taça Guanabara. Nós não viemos só pedir, nós viemos agradecer. Como nós não tínhamos tempo, já era para ter sido semana passada, mas ficou muito curto em função da viagem que nós fizemos hoje. Nós viemos aqui mais uma vez com muita honra, com muito orgulho, agradecer essa proteção que está sendo dada para nós todos. Mas o nosso Mengão pode ficar tranquilo, porque além de São Judas Tadeu, nós estamos sendo vigiados todos os dias, 24 horas, lá de cima por ele. It don't matter to you, it don't matter to me.